Olá, muito bom dia, seja muito bem-vindo. Agora são 10 horas pelo horário de Brasília e a partir de agora você fica por dentro das informações do Brasil e do mundo desta quinta-feira, dia 30 de junho. E olha só, já começo com uma notícia boa, principalmente para quem está esperando aquele dinheirinho extra. Isso porque a Receita Federal paga hoje o segundo lote de restituição do Imposto de Renda 2022, ano base 2021. Para este lote, está previsto o pagamento de R$ 6,3 milhões. E esse dinheiro será destinado a mais de 4 milhões de contribuintes. Deste valor, quase a metade vai ser paga a contribuintes com prioridade, como idosos, pessoas com deficiência e profissionais do magistério. Foram contemplados ainda quase 3 milhões de contribuintes não prioritários que entregaram as declarações até o dia 19 de março. Então, é importante aí ficar atento. Mudando de assunto agora, o Senado vai votar hoje a PEC Social, que concede aumento no Auxílio Brasil e também cria um voucher para caminhoneiros. A estimativa é que o pacote vai custar ao governo R$ 38 bilhões acima do teto de gastos até o fim do ano. O relatório do senador Fernando Bezerra prevê, como o governo federal queria, o aumento do Auxílio Brasil de R$ 400 para R$ 600 até o final deste ano, com início de pagamento já para julho. O benefício vai custar em torno de R$ 26 bilhões aos cofres públicos. Com esse valor, a expectativa do relator é que a lista de espera do auxílio, que tem mais de 1 milhão e 600 mil famílias, seja zerada. Também está previsto o dobro do valor do Vale Gás. Atualmente, de 2 em 2 meses, os beneficiários recebem dinheiro para pagar metade de um botijão. A proposta é que, no mesmo período, seja liberado o equivalente a um botijão completo. O terceiro benefício que consta no relatório é o voucher caminhoneiro de R$ 1.000. O valor será concedido com base no Registro Nacional do Transportador Rodoviário de Carga. Poderão receber os caminhoneiros autônomos com cadastro no registro, feito até o dia 31 de maio deste ano. Segundo Fernando Bezerra, a ideia é ajudar os mais fragilizados na cadeia de transporte de carga. Outro benefício do relatório é compensar a gratuidade para idosos no transporte público coletivo urbano. E o quinto benefício, que é a única novidade desta proposta de emenda constitucional, prevê a modificação da forma de ressarcimento aos estados na redução da tributação sobre o etanol hidratado para manter a competitividade do etanol sobre a gasolina. O pacote de medidas tem custo de mais de R$ 38 bilhões. Para conseguir conceder esses benefícios em ano eleitoral, o relator apresentado fez uma importante mudança ao propor decretar estado de emergência no país. A justificativa apresentada é a crise causada pela elevação dos combustíveis e os impactos sociais por conta dos sucessivos aumentos nos preços. Essa foi a brecha encontrada para que o governo federal possa conceder benefícios e ainda assim não ter embates com os limites da lei eleitoral. Nós tivemos o cuidado, através da consultoria jurídica do Senado, de fazer uma ampla pesquisa, inclusive em julgados pelo Tribunal Superior Eleitoral. E a gente encontra uma série de julgamentos que nos dá, portanto, a convicção de que a ampliação de programas pré-existentes não é vedado pela legislação eleitoral. Há vários julgados do TSE que deixam clara a posição da Corte, eu cito aqui alguns desses julgados. E, finalmente, eu já falei, a edição de novos programas, como é o caso do voucher caminhoneiro, que se trata de um novo programa, é possível desde que presente as condições que justifiquem o estado de calamidade ou de emergência. E olha só, mais uma dica importante. Termina hoje, a quinta-feira, né, o prazo para que os 14 milhões de microempreendedores individuais do país, os chamados MEI, entreguem a declaração do Simples à Receita Federal. O risco é perder o CNPJ e pagar multa de 20% sobre o que faturou no ano passado. Mesmo quem não arrecadou nada, tem que cumprir a obrigação, que é diferente do informe do Imposto de Renda. Já quem passou a ser MEI este ano terá que fazer a declaração apenas em 2023. Mudando de assunto agora, o estado do Mato Grosso do Sul realiza as Paraolimpíadas Escolares. Mais de 100 atletas participam da competição.
Olha só que iniciativa muito legal. Vamos acompanhar nessa reportagem. Na bocha paralímpica, o objetivo é lançar a bolinha o mais próximo possível da bola-alvo ou acertá-la em cheio. A pontuação desse jogo é feita através da bola colorida que chega mais próximo à bola branca. Né? São dois atletas, que um começa com a bola vermelha, outra bola azul. E os atletas que se aproximarem mais da bola branca, que ganha a partida. Muito treino, muita concentração, para que eles possam se superar suas dificuldades, as suas limitações, né? Dentro do esporte que ele está aprendendo. Independente da categoria, o paradesporto sempre traz benefícios para o atleta PC. O esporte para eles, digamos assim, é uma ponte para a vida, é uma motivação para eles diária, né? Receber ligações deles durante a semana é gratificante. Tem treino hoje, né? Então é algo para a vida deles, é motivação que gira a vida deles, né? Então é maravilhoso. Se o para-atleta recebe estímulos, imagina o coração de uma mãe. A Rosângela é mãe do Célio Júnior. Eles moram em um assentamento em Sidrolândia. O adolescente tem distrofia muscular desde os 8 anos e veio para a capital participar de sua primeira disputa. Estou muito emocionada. Estou ansiosa também de ver ele estar jogando assim, né? Estou muito feliz dele ter esse interesse, né? De estar participando de alguma coisa. O coração fica apertadinho aqui na cadeira. Nossa, acelerado. O Célio enfrentou um atleta bem mais preparado pelo tempo que pratica a bocha paralímpica, mas não vai desistir por causa desta primeira derrota por 6-4. Pela primeira competição, acho que eu fui bem até. Não treinei muito, né, para jogar, mas eu vou continuar treinando para conseguir ganhar os próximos jogos. O Célio e outras dezenas de paratletas participaram das Paralimpíadas Escolares de Mato Grosso do Sul, que teve 3 modalidades. Nesta outra sala, na disputa do tênis de mesa, os participantes são cadeirantes ou com deficiência intelectual. A concentração conta muito. E, claro, aquela dica do técnico também faz toda a diferença. Tranquilidade, tem que passar tranquilidade para eles conseguirem colocar o que eles aprenderam em prática. A Karina é gerente geral da Fundação Estadual de Esporte, realizadora das Paralimpíadas Escolares. Ela frisa que Mato Grosso do Sul está entre os 6 melhores estados do Brasil. Ela incentiva os pais a estimularem os filhos a praticarem o esporte. A dificuldade talvez seja um pouco de falta de conhecimento dos pais, que existem várias classificações e oportunidades. Talvez ele pense que o filho tem que ter um pórtico forte para o esporte, mas não, o adaptado ele oportuniza qualquer tipo de deficiência que o atleta possa participar. É fomentar as modalidades paralímpicas em todo o nosso estado, levando e oportunizando a participação de atletas em todas as modalidades ofertadas. Olha, e que mais estados brasileiros sigam esse belo exemplo do Mato Grosso do Sul. Bom, essa edição fica por aqui. Eu agradeço demais pela sua companhia e convido a continuar ligado em nossa programação. Até mais!